maybe. Yes, no. Oh, what an extraordinary return. É right, ficou no bloqueio brasileiro. Tá longe essa bola. Tá valendo, tá valendo. Que jogada fantástica! Pra ser a jogada. Outra vez a Sandro defende. Quem levantou foi Saori Ebata. Defesa na China, a bola espirra. Fabi, espetacular! Fabi com o pé! A defesa do campeonato sacou. Países da antiga Iugoslávia. Portanto, a torcida deve ser grande por aqui. Opa! Você viu essa da Gabi ou não? Nós vimos! Com todo respeito à equipe camaronesa, o ponto camaronês não tira o brilho desse momento fantástico. Na parte do palco do pessoal. 26. Dig there with the foot, which is perfectly legal.